vez um menino branco chamado Miguel que vivia numa terra de pintos brancos. Certo dia, o Miguel partiu numa longa viagem. Encontrou uma menina chamada Flor do Lótus numa terra de pintos amarelos. Ué, era amarela como o sol. Continuou a sua viagem e foi para uma terra de meninos pretos, onde fez um amigo caçador chamado Lombunga. Gosto de preto como a noite. O menino branco continuou a sua viagem e só parou numa serra onde todos os meninos eram vermelhos. Encontrou um amigo chamado Pena de Águia. Gosto de vermelho como o sangue. O Miguel foi correndo o mundo até a terra onde os meninos eram castanhos. Encontrou o amigo Alibaba e andava de camelo. Gosto de castanho como o chocolate. Na escola, o Miguel passou a desenhar meninos de todas as cores.